Que a ninja subindo as pedras ali. Como será jogar pra dois, cara? Vamos ver. Não faço ideia. Espero que seja legal. Ó, já viu a dica, né? Não. Tu não viu? Tem uns barris embaixo da onde ele está usando. A gente vai ter que destruir três canhões desse. Aí eu tô aqui. A gente vai ter que destruir três canhões daquele que tu viu. Só que, em vez de a gente sair matando os caras, vai ter sempre um barril pra gente explodir e detonar tudo, tá ligado? Eita, você tá aqui do lado. Oi. E aí? Ei. A gente é a mesma pessoa? Deixa eu ver. Ah, não, não. Eu sou um cara mais velho. Você é bem mais velho. Você não tem cabelo. Eu também não tenho cabelo, mas você é... cabelo branco. Enfim, você é mais velho. Você vai na frente. Se você morrer, você já é velho, meu. E já passei dessa missão, ó. De primeiro já tem um cara ali, ó. Já dá pra ver. Ah, para de dar spoiler, cara. Tá lá embaixo. Uma coisa, como que muda o ombro? Eu não sei. Não me pergunte. Olha o que eu aprendi a fazer. Pera aí que olha eu tô aqui. Marcando os caras. Tá, ele marca aí pra tu? Marca. Ó. Mas olha o que eu aprendi a fazer, cara. Que isso? É muito bom, mano. Sério. Nossa, olha isso. Isso. Olha. Muito bizarro isso, cara. Tá, vamos lá. Ó, beleza. Já vamos dar um tiro daqui. Não. Não, tem que matar os três daqui. Como assim, velho? Mas eles já vão se alertar. Não, não vão, porque o claro tiro. O tiro tá longe, não vai. Confia em mim. Eu vou pegar sentido isso. Eles não vão chutar o tiro. Peraí, então. Não, tem que deitar, velho. Eu vou pegar o da metralhadora. Você tá deitado? Não, não. Deita. É mais estilo, cara. Mas aí eu não vou ver o cara. Como assim, mano? Como você marcou, cara? A pedra tá na frente. Tá na frente. Vou marcar vou atirar na metralhadora. 3, 2, 1. Foi. Uou! Curti. Tu viu? Vi. Tu vê o tiro também? Não, em câmera lenta, mas eu vi. Mas tu viu a bala pegando no cara lá? Não, tipo, só. Só o escutou. E só vi, tipo, indo só. Ah. Não apareceu aquela cinemática. Os outros dois saíram de lá. Mano, vamos nos aquecer, vem. Cuidado, cuidado, tem um cara que tá na metralhadora, mais pra frente. O JP deitou, que medroso. Você falou cuidado, ué? Ó. Ai, que da hora. Vai pela esquerda aqui, cuidado que vai ter um cara mirando com a metralhadora pra cá, eu vou vir pela direita. Pra cá? Isso. Tem um cara mirando pra aí. Se ele estiver olhando pra esse teu lado aí, aí ele vai, pode te ver. Ué? Tá parado aí atrás, é pra tu avançar, tá? Ah, tá, desculpa. Só toma cuidado que tem um cara por aí. Eu marquei a pedra. Boa, garoto. Seria muito bom aprender a... Ó, eu já tô vendo o cara aqui no meu mapa. Pô, a plantinha é legal, cara. Ela se mexe, né? É. Boa gentil. Ó, ele tá aqui. Ai! Onde, velho? Vem pra cá onde eu tô. Ai. Ele tá ali na metralhadora. Não tô vendo nenhuma metralhadora, cara. Cuidado, ele vai te ver. Onde? Aí na frente. Cara, ajuda que eu não tô vendo ninguém. Sério mesmo. Caraca. Deixa eu tentar marcar ele. Ah, peraí. Ai. Eita. Ih, chamei a atenção. Eita. Eita. Eita, o que você fez? Ele vai vir pra cá. Ah, no Beto. Ele te viu ou não me viu, então eu posso matar ele. Ó, fica aí. Eu acho que ele vai dar uma passada por aí. Se ele vier, tu mete bala nele. Esse sol é tão bonito. Posso atirar de sniper? Não. Por quê? O sol é bonito mesmo, cara. Olha só esse efeito. Foda. É tipo Orzina. É. Tipo isso. Só que mais bonito. Tá, eu vou pra cima dele e se eu... Pegar um cara aqui agora. Matei. Aí eu não vi nada, eu só tô escutando só. Vou pegar o corpo dele e vou levar pra aí. Ué? Você quer provar pra mim que você matou? Não, eu quero tirar o corpo dele pra daqui, né? Ah, faz sentido. Mano, eu não sei onde tá esse cara da metralhadora. Eu acho que você tá mentindo pra mim, não é possível. Caraca, cara.
Ah, achei. Ele não veio pra. Ah, ele tá ali. Ah, tu marcou Marquei, ele. ó. Viu? Ah, moleque! É, ele não tá mais na metralhadora, que tem uma light machine gun no chão ali. Ó como eu vou. Tinha um cara que ficasse movimentando que ele ia te ver se eu não tivesse matado. Só pra avisar. Mata ele. Calma, tô indo pro melhor Quero ver esse ponto. momento. Eita! Peraí! O que foi? Uou! Tu tá flutuando. Mata logo, que os outros dois Uou! estão vindo. Mata logo. Ai, peraí, peraí, peraí. Pronto. Aí, boa. Se posiciona, se posiciona. Não perde, se posiciona. Vai, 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 vai. Se posiciona. Vou matar os dois. Deixa eu tirar esse corpo daqui. Ai, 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 ai. Ai, ai, ai. Tá, os outros dois estão ali embaixo. Sai, corpo! Jogou o corpo lá embaixo. Joguei, ué. Ninguém vê lá embaixo. Ó, Colo quer que eu chame a colocou. atenção dele com pedra? De quem? Desse carinha que tá parado. Chama, chama, chama pra perto de mim aqui, ó. Tá, cuidado, hein. Ele virou, ele virou. Não, não, não precisa, não precisa, não precisa. Ele virou. Tem outro Ele. na frente, cuidado. Não, tem mais três caras virando pra aí, velho. Não, tem não. Tem. Não tem. Só tem Cara. esses dois aqui. Eita, tem Não sim. tem esses dois, velho. Eu passei dessa missão. Eu tô dando spoiler pra tudo. É, tá. Não, mas eu tô sendo tático aí. Senão a gente já tem morrido. Ó, tô marcando os carinha. Eu tô indo pro outro lado, tá? Vai. Ai, eu tô ansioso pra matar esses carinhas. Beleza. Ó. O que a gente pode fazer? Eles vão vir pra. O que a gente pode fazer, Jota? Eu não sei o que fazer. Ah, você sabe sim, mentiroso. Não, é sério, eu não sei. Pera aí, deixa eu só ver se tem mais algum aqui. Que tem um cara da metralhadora ali. Esses dois que estão aqui, a gente já devia ter matado há muito tempo. Eu sei, se quiser pode matar ele, se você quiser. Mas tem um cara na metralhadora, ele tá em pé. Tu acha que tu tem visão dele daí? É, eu vou matar ele. Ai, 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 ai! Sai daí que tem um cara andando pra aí. Ai, tem mesmo. Ai! Ai, tá vindo. Tá chegando. Eu vou chamar a atenção dele Caralho. pra cá, vou chamar a atenção dele Calma, pra cá. calma, não precisa, não precisa. Já escondi, já escondi. Não, mas eu tenho que chamar a atenção dele pra cá pra ele vir. Mano, eles já estão vindo pra cá. Caralho, deixa eu sair daqui. Ó, marquei. Marco mais Que um? da hora que tá esse jogo. Marco mais um? Aí, boa. Marquei. Tem quatro. É, são só esses quatro que tem. Boa, garoto. Eu vi o cara caindo aqui. Menos um. Tá, o pior é. Se esse carinha aqui tá. Tipo, tem um que tá bem perto de você e tem outro que tá mais atrás. Exatamente. O mais atrás não veio pra cá, não, né? Não, eu Tá. acho que não. Tenta chamar a atenção desse que tá aí atrás, rápido. Tá, Vou peraí. matar esse daqui da frente. Ah, Pera aí. ele já, o da frente já tá indo pra aí já. Pra ir onde? É, ele já tá voltando pra estradinha aí perto. Som Aí. detectado. Ó, chamei atenção ali, ó, tá Eu vendo? tô ligado, eu tô vendo. O da Beleza. metralhadora, boa. Ah, o corpo foi encontrado. Ai, caralho. Não tem problema. Mata ele quando ele for pra aí. Vou tentar chamar a atenção desse cara daqui agora. Ó, chamei a atenção dele aqui. Deu ruim. Deu ruim. Roberto, deu ruim. Roberto? Calma. Deu ruim também. Chamei a atenção. Bom, beleza. A gente matou os dois caras e o outro tá andando ali de boa. É, não, suave. Só deu um grito só, mas tá É, de boa. isso aqui importa. Tá suave agora. Mano, eu preciso de munição. Eu já gastei tipo um pente inteiro nesse carinha porque eu fiquei errando tiro. Quer Eu. ter a honra? O quê? Mete uma bala de sniper na cabeça dele. Mas só tem mais esse? Só tem esse. Faça as honras. Ó, garoto. Ok. Dá uma pesquisada, ver se tem por aqui. Preciso de munição. Ah, tu já catou tudo com o corpo, mano? Não, só peguei um corpo ainda. Só? Só. Deixa eu ver. Ah, esse aqui ainda tem. Beleza. Peguei 7 balas de Thompson. Eu uso Roberto, sai Thompson, daí, sabia? Roberto. Sai daí, Roberto. Tu não vai explodir isso aqui não, né? Acabou. Se eu aceitar o alvo. Nossa. Nossa, olha a textura desse barro aqui, mano. Que foda. Barro? É, tem um barro aqui, muito da hora. Ué, onde? Ali embaixo. É isso? Ah, aqui, ó. Nessa parede aqui, ó. Bonito, né? Sim, tá bem legal.
Da Eu hora. gostei, tô curtindo o jogo. Beleza. Ali pra frente vai ser uma área tensa pra caramba. Ó, vim por aqui pela esquerda. A tática daqui agora vai aparecer uns bagulho aí louco pra tu aí. Já apareceu os bagulho louco aqui pra mim. Então, a tática desse lugar aqui agora é que vai ter na direita, tá vendo ali a estrelinha? Então, ali na direita tem um monte de caminhão. Tem um cara ali, a gente vai matar ele e o caminhão ele vai fazer barulho. Toda vez que o caminhão fazer barulho, a gente atira com o sniper. Só A gente só precisa matar um cara que tá aqui em cima na torre também. nessa torre. Tem uma torrezinha aqui do lado. Ah, tá. Então, tu quer avançar lá pra direita? Tem um cara na direita. Tu mata Peraí. ele e já fica matando o pessoal do sniper. É, boa. Esqueci disso. Tá, eu vou avançar aqui pela esquerda e vou matar um cara da torre aqui, tá? Ah, pode avançar. Tô marcando os carinhas aí. Eu tô vendo dois caras no mapa aqui, provavelmente eu não vou conseguir pegar eles. Quer ajuda? Calma, aí tem um cara aqui. Oi! Tem um ali embaixo. Tá logo de frente, velho. É, não vai dar pra avançar pra cá não. Nossa, esse jogo fica muito mais da hora em cooperativo, cara. Só queria dizer isso. Sim. É o bagulho é vir pra direita aqui mesmo. Cuidado que tem um cara na torre que vai te ver aí. Torre? Qual torre, velho? Tem uma parte mais alta, esse saco de areia aí, em cima de tu. É, ele não tá. É, ele tá ali agora. Deixa eu marcar ele. Ó, tem esse cara aí e na Ah. frente dele tem outro. Cadê o carinha do caminhão aqui? Ó, o caminhão já tá fazendo barulho aqui já. Ai, achei. Putz, achei o carinha. Vai. Marcar ele. Porque eu tô preso aqui. Ih, ele tá voltando, ele tá voltando. Volta, volta, volta pelo caminho. Ele tá indo por aquele caminho que eu tava. Onde você tá? Tem visão dele, né? Eu tenho. Tá, pega ele com a sniper. Não, calma. Ah, o caminhão parou de fazer barulho. Deixa o caminhão fazer barulho. Vai, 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 vai. Perdi a visão dele. Ai! Boa! Quatro tiros! O É, velho. caminhão fez barulho agora, que merda. Matou também? Matei, mas tô sem munição. Tá. Ó, vou Ai, pagar mais um cara. carinha. Ai, tá vindo mais um pra cá, velho. O Ai, meu vai fazer barulho cara. daqui a pouco. Agora. Vai, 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 vai. Tem que ser agora, tem que ser agora, tem que ser agora. Ah, quando o cara entra. Ah, sério. Na janela. Ai. Boa, boa. Eu vou ter que mudar de lugar. É, estão te Estão investigando aí. investigando aqui. Dois carinhas. Tem que sair daqui. Pronto. Nossa, todo mundo tá te investigando, não Sim. é? Não, mas eles não vão ver, não. Já mudei. Mãe? Mãe? Tem um cara mirando pra tu. Aí, tirou a mira. Eu trouxe um mocinho. Meu filho. Esse daqui é camafeu, mas esse daqui deve ser de chocolate. Não quero, grazie. Chocolate, chocolate. Não? Obrigado. Roberto, eu preciso de munição, cara. Tu tá Tô sem bala ficando. de coisa Eu tô também? com um tiro. Também que merda que eu fiz, né? Tem que voltar pra ali pro caminhão. Tem um sniper que ele tá observando tudo, velho. Tem que Onde? matar ele. Já marcou já? Já. E tem um carinha aqui que ele tá em atenção. Só tem ele. Oh,
Eu só botei o gerador pra fazer barulho e a gente usa a sniper. Boa. Fica usando a sniper daí que eu vou usar daqui. Ok. Eu vou ch chamar a atenção do carinha aqui. Vai. Isso, garoto. Não, troca pra pistola. Aê! Achei que não ia pegar. Eu dei um tiro, dei um delayzinho, tá ligado? Caraca, não, não acredito. Beleza. Bom, tô no ponto estratégico agora. Roberto, Oi? deu Te ruim. viram? Deu muito ruim, cara. Faz barulho o caminhão, faz barulho o caminhão, faz barulho o caminhão, faz barulho o caminhão, faz barulho o caminhão. Faz barulho, caminhão. Caminhão não faz mais barulho, não? Eu não acredito que o caminhão parou de fazer barulho. Vai pro meu lugar, quer dizer, não ainda. Caminhão parou de fazer barulho, velho. Que raiva. Mano. É, eu vou. Onde é que foi que tu sabotou coisa? Onde tinha aqueles carinhas? Tem um que tá correndo. O que a gente marcou que tá correndo. Eu tô aqui. Oi. Foi isso aqui que tu sabotou, né? Ali em cima dá pra atirar e fazer sem fazer. Beleza. Cadê? Ele não faz barulho, não? Tava fazendo até agora. Ah, ele não tá fazendo barulho aqui pra mim. Que bosta. Ele tá fazendo pra tu? Ô, Ai, gerador! ai, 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 ai. Onde tem o carinha? Vou marcar. Mano, se pode, a gente vai ter que. E aí, Superman? E aí? Tudo bem? Tudo. Tá, Jota, a gente vai ter que usar. Pedra. Não, de nossa experiência. Né? Não, assim. Vamos matar logo aquele sniper, também o sniper que tá correndo lá embaixo? Embaixo? Lá em cima, que tem Ah, um mais um. sim, isso sim. Eu vou atirar nele e tu pega um outro cara que tá lá em Cara, cima. vai dar ruim. Não, não vai porque eles não vão saber nem tá, eles só vão investigar. Aí a gente tem que mudar de posição. Aí o que que a gente vai fazer? Ó, dá pra pegar aquele ali de baixo, de boa. É, outro atir... É, se tu quiser atirar nesse aí de baixo, porque quando a gente atirar, a gente vai Você voltar de não onde. quer. Você não quer ficar aí e eu tento ir no stealth pra lá? Pode ser. Qualquer coisa se dá um tiro, velho. É porque eu quero matar aquele sniper, que ele tá correndo pra lá e pra cá, ele tá observando a gente, entendeu? A gente atira naquele sniper e volta e vai pra onde a gente veio. A posição que é onde a gente veio, onde a gente chegou aqui. Aí eles vão parar de pesquisar. Ó, ele tá correndo de novo, ele vai parar agora. Eu vou ter que pegar ele agora, velho. Não, tá de boa. Ah, não. Ah, ele já me viu. Filho da mãe. Te viu? Ele me viu, mas ficou em atenção só. Tem que matar aquele cara. Ele tá mirando pra mim. Não sai daí, então. Parou de olhar pra Ah, mim. correu, correu. Levanta a cabeça. Tem que mudar de lugar. Caraca, um outro cara me viu. Estou indo para aí. Beleza, mudou de lugar também. Cadê tu? Tá lá embaixo. Ele tá aqui, ele tá aqui, tá aqui. Chegou aqui. Nossa, tu me salvou tarde, cara. Puta que pariu, já tá dizendo, fudeu, o cara vai atirar em mim. Ah, Nossa moleque, já tava com senhora, cara. mira já. Só esperando. Que da hora esse jogo cooperativo, mano. Em cima da
foi cena de filme agora, cara. Tá, deixa eu sair dessa posição que eles estão vindo pra cá. E tem dois vindo pra cá. Tenho um, eu sei que tá indo pra aí. Tem um já tá ali dentro. Bom, vou pegar a posição de sniper. Beleza. Cheguei na posição de sniper. Tentar chamar a atenção dele. Ok. Let's do it. Ô, João, tá muito alto, João. Boa noite. Boa noite. Muito alto, João. Tu tem visão do cara daquele dentro? Ah, ele já tá ali. Eu já matei um. É, tem um ali dentro que ele não tá marcado. Ah, tá. Achei. Achei. Meu. Boa. Tem mais algum? Não sei. É, tem mais algum que ele tá me... Ah, achei. Ai! Vou marcar ele. Viu? Ele tá mirando pra mim. Não. Ah, achei. Ele. Tá, tem um visão. Sniper. Já tá na mira. Pronto. Good boy. Que lindo. Quem mais tá me vendo? Eu não tenho mais ninguém me vendo, beleza. Acho que essa área já foi. Só fazer a missão dessa área aí, que eu não sei qual é. Não, o objetivo agora é lá pra frente. Quer destruir esse caminhão ou não? Não, né? Ah, eu tô sem munição pra pistolinha. Onde é que tu tá vindo? Eu já tô aqui. Não, é pra cá. É? Sim. Tá. E um aqui tá a 100 e poucos metros. É bem pertinho. Eita. Inclusive tem um sniper ali. Ó, e é bom que isso aqui tem barulho. Ó. Marquei um cara. Vou pegar a sniper e aguardar o barulho. Agora. Ah, que mentira. Cara. Que mentira, cara. Eu tô com a visão sua. Oh. Você só não tá me ajudando muito. Hã? O sol não tá me ajudando muito nesse momento. Estão te procurando, você tá ligado, né? Uhum. Já tô vendo onde é que tá um deles. Tá indo por trás, né? Eu? Onde é que tô por cima, cara. Tô na parte de cima, na montanha, onde tava o sniper que tu matou? É. Então, tem um cara embaixo. É, tô ligado. Achei. Eu consigo matar um deles, um de três. Tem três? São três. Marca ele, por favor. Um. Os outros dois não consigo marcar. Tá, eu vou tentar vir pra uma caixa aqui. Cadê eles? Se qui lo troveremo. Sotto controllo. Ele parou de... Ah, você tá me vendo, né? Tô. Ah, matei. Boa.